Olá, meus amigos internautas! Tudo bem com vocês? Aqui comigo está tudo bem, graças a Deus! Você que já é inscrito no meu canal, meu muito obrigado! E você que não é inscrito, se inscreve aí para dar uma força para a gente também! Vão lá, pessoal, no meu Instagram, vou deixar o link aqui no meu canal, vou deixar o link do meu Facebook, da minha página também no Facebook, para vocês me acompanharem. Quero agradecer você que já está, você que está chegando, seja muito bem-vindo. E nós estamos aqui para mais uma história antiga. Eu já estive nesse local. Vamos desvendar mais um mistério aqui sobrenatural, meu povo. Meus amigos, eu estou aqui nesse local bem antigo. Eu já fiz um vídeo aqui anteriormente de detectorismo. Aí a família me convidou para mim voltar. E eu voltei, pessoal. Eu fiquei devendo essa visita aqui e eu voltei novamente. Eu estou aqui do lado do túmulo de Maria Eugênia, que é das irmãs gêmeas. Que Maria Eugênia foi, segundo o pessoal comenta aqui, ela foi assassinada pela própria irmã. Isso nós vamos descobrir hoje, através do Spirit Box. Nós vamos fazer o Spirit Box aqui para ver se tem presença de espírito, ver se ela entra em contato com a gente, ver se ela conta essa história, ver se procede essa suspeita que tem desse local. Esse aqui é o túmulo de Maria Eugênia, ali é o túmulo da mãe dela, do pai dela, e logo aqui do lado é o túmulo do irmão dela. A Maria Marta não se encontra enterrada nesse local. Então você que não acompanhou o vídeo anterior, vai lá, muitas joias no pé do túmulo. Eu tirei muitas joias daqui. A gente vai conversar com ela, se a gente conseguir contato sobre essas joias também, pessoal. Vocês vão lá no antigo vídeo e lá vocês vão conseguir entender melhor a história passada. Porque hoje nós vamos ver se entramos em contato, ver se ela explica pra gente o que é que foi que aconteceu com ela e com a família dela no passado. Então a gente voltou nesse local. Você que vai, talvez não consiga entender direito, volte lá e assista aquele vídeo. Nós vamos tentar entrar em contato. Eu vou ligar aqui o K2 para ver se tem presença de espírito aqui, para ver se a gente consegue contato com ela, ou com a mãe dela, ou com alguém da família. Então vamos lá, pessoal, ver o que, que a gente consegue. Pessoal, eu vou ligar o K2 aqui para ver se a gente encontra presença de espírito nesse local. Já tá para encontrar aqui, ó. K2 já está avisando que tem presença de espírito. Ó, pessoal, tá muito pesada a energia aqui também. Ó, tem presença de espírito aqui. Esse é o túmulo, outro túmulo aqui. Tem presença de espírito nesse local, mas vamos ligar o aparelho aqui. Vamos fazer o Spirit Box aqui. Vamos ver. Só nós vamos ligar os aparelhos aqui para ver se tem presença de espírito. Tem presença de espírito aqui? Tem? Sim? Tem? Sim. Quem está aqui? Eu? Como é seu nome? Maria Eugênia? Maria Eugênia. Você está sozinha, Maria Eugênia? Tem mais gente contigo? Tem mais espírito contigo? Sozinha? Você está sozinha nesse lugar? Sim? Os outros foram embora? Só você ficou presa aqui? Perfeitamente. Qual foi o motivo da sua morte, Maria Eugênia? Envenenamento? Ela,
Ela me envenenou. Quem te envenenou, Maria? Minha irmã, ela tá. Minha irmã? Como é o nome da sua irmã? Maria Marta? Foi a Maria Marta que te envenenou? E você sabe por que que ela fez isso? Sim. Qual o motivo? Inveja? Ela tinha inveja de você? Sim. E que ano foi isso? 90? 92, ela disse. Sim? Você ia casar nesse dia? Você ia casar nesse dia, Maria? No velório, ela tá falando velório. O que é que aconteceu no seu velório? O que é que aconteceu no seu velório, Maria? Ela chorou? Sim. Ela chorou como se não tivesse sido ela? Foi isso? Maria Eugênia, a Maria Marta se encontra nesse plano ainda dos vivos? Sim, né? Ela disse que sim. Falou que sim. Você perdoa ela, Maria Marta? Maria Eugênia, você perdoa a Maria Marta? Você perdoa ela? Sim. Ela disse que perdoa. Você se perdoa também. É muito importante o perdão para você ser libertado daqui. Até porque você está sozinha aqui. Todos já foram embora, Maria. Sim, Maria Eugênia. Sua mãe já foi embora, seu pai, seu irmão. Todos já foram. Só ficou você presa aqui. Foi. E aquelas joias que eu encontrei aqui, era sua, Maria? Maria Eugênia, era sua? Sim. Quem tinha enterrado elas? Foi ela. Foi entregado para suas sobrinhas. Foi bom, ela disse. Você quer ajuda para sair daqui? Sim, preciso muito, ela disse. Você precisa de ajuda? Você quer? Você aceita? Aceito, ela disse. Então nós vamos acender uma vela para você. Você aceita um copo de água? Sim? Ah, eu fico feliz de você aceitar a nossa ajuda. De você querer sair daqui, até porque você está sozinha aqui. Aqui não é seu lugar. Todos já foram, né? Só ficou você aqui. Sim. Sim, quero muito, ela disse. Sim, quero muito. Então nós vamos te encaminhar para a luz. Vamos dar um copo de água, vamos fazer uma oração, vamos acender uma vela para você, vamos fazer esse encaminhamento? Então nós vamos fazer esse encaminhamento, Maria Eugênia. Então vamos lá fazer esse encaminhamento. Estou muito feliz por você aceitar a nossa ajuda. Que minha coragem seja maior do que meu medo. Que minha força seja tão grande quanto a minha fé. Oramos.